Olá, professor Demétrio na área para mais uma aula de sociologia. Vem comigo? Nessa aula vamos entender as características do estado do bem-estar social, no qual o aparelho estatal é presente para a população e desempenha o papel de organizador da economia. Vem comigo? O Estado promove o bem-estar da população? Como promover o bem-estar dos cidadãos? Vamos tentar, então, compreender através desse Estado, tentar responder essas questões. Legal? Contexto de surgimento. O Estado do bem-estar social também é chamado de welfare state e também chamado de keynesianismo. Então, sempre que vocês ouvirem esses três nomes, vocês estão ouvindo sinônimos, né? Porque keynesianismo vem de John Keynes, né? Que foi aí o grande teórico desse estado, né? Welfare state seria do inglês, né? Uma tradução aí mais literal e de estado do bem-estar social. Bacana? O grande contexto do surgimento se dá na crise capitalista de 1929, marcada pelo desemprego, pela inflação e pela quebra das bolsas. Chamado crack da bolsa, né, de Nova York, Estados Unidos. A competição entre as grandes corporações monopolistas, o crescimento dos movimentos operários e a emergência dos regimes antiliberais, né, como, por exemplo, o nazismo e o fascismo. Então, o estado de bem-estar social, ele tinha uma política intervencionista, voltada ao atendimento dos direitos sociais básicos, como saúde, educação, trabalho, salário, transporte e previdência social. E também tinha como grande política a questão do pleno emprego, fundamentando-se nos pilares de cidadania e direitos para as classes trabalhadoras. Veja que interessante, né? Quando se teve ali, em 1929, quebra da bolsa e uma dificuldade imensa, né? Não só nos Estados Unidos, mas também em decorrência, né, da questão aí monetária, da questão aí que ela é plural quando se fala em economia. Houve também, né, resquícios disso, né, no resto do globo. No Brasil também, né? Tivemos aí as crises aí do café, né, por exemplo. Né, tivemos uma crise bem grande, né, no início da década de 30, no Brasil também. E quando a gente fala em crise, né, em desemprego, por exemplo, o desemprego é a primeira grande instância de uma crise, né? Aí, consequentemente, aumento da violência, né? Outras questões nesse sentido, né? Uma das questões que esse modelo de política, que esse modelo de Estado chamado de bem-estar social, serviu para diminuir essa crise é justamente as chamadas políticas públicas, né? E atendimento dos direitos básicos do cidadão, como, né, saúde, o emprego, a educação, né, muito voltado aí a políticas, né, mais, entre aspas, assistencialistas, né, políticas voltadas a uma necessidade mais imediata da população, né, promovendo essa questão, né, da diminuição do desemprego, promovendo a questão, né, da saúde, a questão da alimentação, de direitos básicos, né, da previdência, tentando promover um equilíbrio social, né, no momento de grande crise que a sociedade, que a humanidade passava até então. Vamos, então, à nossa primeira atividade, turma? Qual foi o contexto de surgimento do estado do bem-estar social? Escreva um parágrafo em seu caderno. Essa está facinho, hein? Tempinho para vocês.
E aí, responderam? Tá de boa essa, né? Qual que era a base da resposta? Sua resposta deve considerar o contexto pós-crise capitalista de 29. Ela exigiu a intervenção do Estado na economia para combater o desemprego e a inflação. Esse contexto também exigiu uma resposta ao crescimento de movimentos operários e regime antiliberais. Legal? Vamos lá? Qual que é a base intelectual, então, do Estado do bem-estar social? A teoria geral do emprego, do juro e da moeda. Livro esse publicado pelo economista britânico John Maynard Keynes em 1936. Por isso que o estado do bem-estar social também é conhecido como keynesianismo, devido à formulação teórica de John Keynes, né? E também é conhecido, né, como welfare state também, né, pela crise, né, americana e pelo desenvolvimento intelectual britânico, né? Também seria uma tradução, entre aspas, aí, do estado do bem-estar social, welfare state. Legal, pessoal? Quais eram as ideias, então, de Keynes? Ao contrário das ideias liberais, isso é bem importante, pessoal. Então, bem ao contrário das ideias liberais, Keynes afirmava que o Estado deveria intervir no domínio econômico para garantir o pleno emprego. Então, a gente vai chamar o keynesianismo, o welfare state, o estado do bem-estar social, de Estado máximo, porque é um Estado que vai, de fato, intervir efetivamente em qualquer domínio econômico, vai interferir efetivamente em qualquer questão das chamadas políticas públicas, das questões das necessidades básicas mais emergenciais, digamos assim. Então, é o Estado máximo. Diferente do liberalismo e do neoliberalismo, por exemplo, aonde se tem uma ideia contrária, de Estado mínimo, quer dizer, do ideal de privatização, do Estado interferindo minimamente na economia, certinho? Estimular a produção e o consumo, mediar as relações de trabalho, ampliar as políticas de assistência, né? Essa ideia, então, entre aspas, de assistencialismo, como às vezes é denotado pejorativamente à questão do Estado, é porque o Estado, nesse modelo, ele procura intervir através de políticas, né, de assistências mais imediatas, né? Então, quando se tem uma crise na parte alimentar, por exemplo, uma dificuldade na alimentação, o Estado tenta interferir ali, doando alimentos, muitas vezes, né? Na questão, por exemplo, da luz, né, nos Estados Unidos, por exemplo, em 29, o frio é muito alto, né, o frio é muito grande, então as pessoas precisavam de calefação, né, precisavam de aquecimento interno. Aí muitas pessoas não podiam pagar o gás. Não pagando o gás, o frio se tornava insuportável em algumas residências. Nesse sentido, então, o Estado tinha que intervir em alguma política de energia para que as pessoas, né, não sofressem até mesmo com a morte ou doenças pulmonares gravíssimas, como a pneumonia, por exemplo, né, devido a não terem condições, né, de manter aquecidos seus lares no rígido inverno, né, de regiões do norte dos Estados Unidos, por exemplo. Entenderam, pessoal? Então, são políticas que necessitam, né, de fato, uma assistência mais imediata à população, principalmente em momentos de crise, como foi a capitalista de 1929. Aqui temos a imagem da mão amiga do Estado, ó, welfare state. Naquela mão amiga, o Estado, né, contribuindo com os mais necessitados. Apesar das crises da década de 60, devido a gastos públicos e da crise do petróleo dos anos 70, ainda é o modelo dos países mais desenvolvidos do mundo em termos de qualidade de vida. Exemplo, a Dinamarca, a Noruega e a Suécia. Veja o interessante, talvez os três países mais desenvolvidos hoje do mundo em termos de qualidade de vida, os três países adotam muito bem essa questão do estado de bem-estar social. São estados que, de fato, têm impostos mais altos, né? Não deixa de ser uma verdade a questão dos impostos, mas também são estados em que o cidadão consegue ter essa contribuição, essa retribuição desse valor pago, né, em benefícios gerados aí na saúde, na educação, no transporte, na habitação, alimentação, etc., né, que acaba retornando aí muito daquilo que se contribui com o Estado.
Então, né, são dados aí, né, empíricos, dados estatísticos, dados oficiais, demonstram também que é um estado interessante quando bem aplicado esse modelo de política. Bacana? Vamos fazer mais uma atividade aí, pessoal? Vamos ler a frase comigo e vamos ver aí, né, como é que a gente vai responder essa questão. O estado de bem-estar social, assim como foi definido, se desenvolveu após a Segunda Guerra Mundial, tendo como importante referência o keynesianismo, com o intuito de reverter os efeitos nefastos da crise econômica de 1929. O estado de bem-estar social possui as mesmas premissas do estado liberal? Justifique a sua resposta e escreva um parágrafo em seu caderno. Questão também bem bacana, que vai pegar um conhecimento que nós temos em outro estado, vai interagir com esse modelo de estado, né, e vocês vão estar fazendo esse paralelo aí. Tempinho para vocês responderem.
E aí, pessoal, pensaram? Fizeram esses paralelos aí? Vamos ver então, né, um modelo de resposta legal? Sua resposta deve considerar que o estado de bem-estar social e o estado liberal são capitalistas. No entanto, o estado de bem-estar social possui encaminhamentos diferentes do estado liberal, pois possui como foco a intervenção na economia e a promoção do bem-estar social da população no campo social, como saúde, educação, emprego e etc. Bacana? Turma, é sempre muito importante também a gente estar retomando alguns conceitos, né, e colocando algumas questões próprias, né, de alguns estados. Quando a gente fala do estado do bem-estar social, eu queria estar indicando para vocês nesse primeiro momento, né, um filme bacana também para vocês estarem vendo, que vai mostrar bem a crise de 29 ali no capitalismo, né, os problemas que a crise trouxe, né, como que o Estado tentava interferir, né, nesse modelo do estado do bem-estar social. O filme se chama A Luta pela Esperança, né, de 2005, né, com o Russell Crowe, né, como ator principal. É um filme muito bacana para entender um pouquinho ali, né, da crise de 29, para entender um pouquinho as dificuldades que a crise trouxe, né, e também para entender um pouco, né, como, né, o Estado interfere ali. Claro que isso, né, baseado também no restante do filme, né, que vai trazer a história de um boxeador ali também, né, mas independente da questão, né, do decorrer da narrativa do filme, né, ele vai trazer, né, momentos históricos reais, né, vai trazer a crise de 29, trazer, né, diretamente o problema social da crise, né, e algumas intervenções do Estado. Bacana? Também sempre lembrando, pessoal, né, que quando nós falamos em estado do bem-estar social e nós falamos em liberalismo agora, nessa última questão, nós estamos falando de estados capitalistas, né? São perspectivas diferentes do estado capitalista. Ambos não deixam de ser capitalistas, não deixam de ter assim a essência, digamos, iguais. O que vai se modificar de fato, o que vai trazer de diferença aí, é como de fato o Estado vai lidar com as políticas públicas. Uma perspectiva liberal, uma perspectiva neoliberal, é uma perspectiva em que o Estado ele tenta interferir menos nas questões econômicas, né? Baseando muito naquela ideia de lucro, né, que a gente viu ali sobre o Adam Smith, por exemplo, que foi o pai do liberalismo econômico. Né? Uma perspectiva de um Estado, de uma perspectiva empresarial do Estado, promovendo uma questão de lucros. Já no estado do bem-estar social, a ideia é um pouco contrária. Né? O Estado ele deixa de ser mínimo, ainda que capitalista, ele maximiza as responsabilidades, as questões básicas, né, das instituições sociais para si. Então, o Estado vai interferir em todas as questões pertinentes a esse Estado, tá? A essas necessidades básicas, né? Seja ela da alimentação, seja ela da energia, seja ela da saúde, seja ela da educação, seja ela do transporte e assim por diante, né? E também bem diferentes, né? Não podemos nunca confundir esses dois estados capitalistas com estados, por exemplo, que eram muito contrários dessa proposta, não eram nem capitalistas, nem socialistas, né? Como foi o estado nazista, como foi o estado fascista, né? Também não podemos confundir o estado do bem-estar social como um estado, né, socialista. Ele não é socialista. Por mais que ele tenha perspectivas de maximização, ele continua dentro das bases capitalistas, dentro de um Estado democrático de direito, né, dentro de um Estado que vai interferir, dentro de um Estado constitucional, dentro das normas, das deliberações, né, dentro da proposta, né, do Barão de Montesquieu, da divisão dos poderes. Então, essa estrutura toda, ela permanece. Certinho? Então, né, jamais confundimos aí, né, perspectivas diferentes em relação ao capitalismo. Então, o estado do bem-estar social é um estado, sim, capitalista, mas que, diferente do liberalismo, tem concepções de maximização do Estado de um lado e minimização do outro. Mas ambos são estados democráticos e de direito. Tá certo? Então, nessa aula, nós vimos que o estado de bem-estar social pretende intervir no domínio econômico para garantir o pleno emprego, estimular a produção e consumo, mediar as relações de trabalho e ampliar as políticas de assistência. Tá certo?
Eu agradeço demais aí a atenção de vocês. Desejo a todos vocês aí que fiquem bem, que se cuidem. Espero vê-los numa próxima oportunidade. Um abraço do professor Demetrio para todos vocês aí. Fiquem bem.